Puta que pariu. Esta é a Rádio Digital Esportes. Transmitindo para todo o planeta. Nem AM, nem FM. Somos Digital. Informações e transmissões ao vivo. Todos os esportes, todos os dias. Digital Esportes. O canal de todos os esportes. Muito boa tarde, boa tarde, boa tarde. Começando na sua Digital Esportes, já já coletiva de apresentação do zagueiro Naruel Ferrarese. O jogador. Rapaz, por que, que tava tudo tão alto aqui, gente? Agora que eu vi. Mamãe. É... O jogador venezuelano se apresenta nesta tarde no CT da Barra Funda e nós vamos acompanhar aqui pela Digital Esportes, já já começa, já tem aí o link da transmissão, vamos acompanhar aqui e posteriormente também comentar aí a fala do nosso novo jogador, Naruel Ferraresi, jogador que, que vem por empréstimo né, pelo Grupo City, e assim como o Naruel Bustos, e, e você vai acompanhar tudo agora aqui pela Digital Esportes. Aí fica assim, ó. só meu negócio. e o que acontece aí? Você pode participar conosco. Estamos ao vivo no Facebook, no YouTube, na Twitch TV e no Twitter também. Mande a sua mensagem pelo nosso WhatsApp no 11 965868961, 11 965868961. 586 é, E também pode colaborar conosco na nossa missão Goiânia. Estaremos em Goiânia mês que vem, dia 1. Estaremos lá para. Fazer a transmissão do jogo para você aqui pela São Paulo Digital Digital Esportes. E, obviamente, a gente pede a sua colaboração para que a gente consiga aí, uh, alcançar o nosso objetivo financeiro, né? No mínimo R$ 2.000 para poder levar a equipe para lá e fazer a transmissão em loco. E vai acontecer aquilo que todo mundo sabe: o delay é muito menor, a qualidade é muito melhor, e a gente vai ficar aí numa transmissão muito mais adequado para o torcedor São Paulino, tá bom? E é óbvio, né, isso tudo tem custo, viagem, alimentação, equipamento, locação da internet local, né, vai ter que ter uma internet lá, a gente tem que é, pagar uma pessoa lá para deixar a internet para gente, enfim, tem todos esses custos e a gente precisa da sua colaboração, tá bom? Pela chave PIX 11 86891, nosso celular 11 fechou? Tá certo? Então já já teremos a apresentação do, do nosso Ferrarese e a coletiva ainda não começou. Vou ver já já aí quem é que tá comigo. É que eu vou entrar na sala aqui por outro computador para poder controlar até as, a galera que está falando aí, tá bom? É... E aí é isso. Bora lá, deixa eu ver quem chegou por aqui, quem que chegou. É... Cadê? Cadê? Tô vendo nada. É, ainda não, rapaz. É porque ainda não começou. Tá bom? Franciele e Patrícia tá aí também. Boa tarde, Fran. Deixa eu ver quem mais tá aqui. O Flávio Campos também. O Murilo também chegou. Ah, faltou o D aí no rodapé do, do zagueiro. Ah, tá. Pode ser. Ah, é. Foi verdade. Faltou. É, a gente arruma isso aqui. Quem sabe faz ao vivo. Quem, quem sabe faz ao vivo e corrige ao vivo também. Boa. Valeu tá na mão, papum, e a nossa missão Goiânia, aí, quem puder, por favor, colabore conosco, vou deixar no rodapé aqui também, missão Goiânia, estaremos lá transmitindo o jogo para vocês, uh, deixa eu ver aqui, Eduardo Monteoli, tá aí, ah, deixa eu botar a galera na tela, né, Eduardo Baltazar, tá aí também, boa tarde, o Celo Santos também chegou, Marcelo Haiders, o Rodrigo Géa também chegou. O seu Liviero também tá aí. Boa, seu Liviero. Acompanhando a gente pelo Facebook. E o Matheus Beloni. Tamo junto, a gente. Valeu, Matheusão. Tamo junto aqui. É, deixa eu ver aqui, ó, o grande Flávio Campos que mandou. O Murilo também tinha mandado. Deixa eu ver aqui. A Fran também tinha mandado. E a galera vai deixando o like também, né, gente? Deixa o like. Vai é, ajudando a gente aí a alcançar mais pessoas. O nosso Elton lá em Bebedouro. Bom, pessoal, juntos mais fortes. Missão Goiânia, valeu. Boa. A Cristiane Aparecida também tá aí. Boa. Cris, muito obrigado. O Elton Alfenas, Alfenas. é a cidade, né? Em Minas, não é isso? Dedo no like sempre. Boa. Deixa o like aí para gente. Tá bom? Para a gente ficar bem felizão. Certo? Deixa eu ver o que mais aqui. Uh, galera chegando, já já tem a coletiva, já já começa a coletiva aí, ó. Matheus Bueno também chegou, o Thiago Lima também tá aí, salve São Paulo, vamos que vamos já já a coletiva de apresentação de Naruel Ferrarez, zagueiro venezuelano, emprestado pelo grupo City, é, que é detentor do jogador, assim como o Naruel Bustos, né? Os dois estão em empréstimo. Com São Paulo até o meio do ano que vem. Leandro Gróxico também chegou, boa! Valeu, Leandrão, galera toda aqui acompanhando e já já então a apresentação do Naruel Bustos, o Ferrarese, eita, vai, vai ser isso aí, hein? Vai ser isso aí, a galera vai trocar o nome, eu quero ver Ramone e companhia narrando isso aí, viu? E, uh... Boa tarde a todos. Ai, vamos tá então mais... dar início à apresentação de Nahuel Ferrarese como novo reforço do São Paulo Futebol Clube para essa e para a próxima temporada. Presidente Julio Casares, boa tarde, a palavra é sua. Boa tarde, Felipe, boa tarde a todos, senhoras e senhores, amigos da imprensa. Mais uma vez estamos aqui no momento importante da história do São Paulo, onde nós vamos apresentar mais um grande atleta, um atleta com grandes qualidades. Que já era monitorado pelo São Paulo e que tem também uma, uma presença importante na sua vida, na sua história. É, essa, essa aquisição, mesmo que por empréstimo, é, teve um, um, um trabalho muito bem feito de, do, do seu agente, do Grupo City, dos nossos diretores, e o que me deixou muito feliz, eu vou relatar aqui algo importante: eu estava aqui num dia de treinamento, recebi a ligação do próprio Ferrarese, dizendo: Eu quero jogar no São Paulo e é esse tipo de comportamento de atleta que nós gostamos porque é o comprometimento mais tarde vim saber pela área de comunicação que produziu um filme muito bonito que ele vestiu a camisa do São Paulo quando criança então isso nos deixa muito feliz Ferrariense eu acho que esse, essa, essa dinâmica é, da importância do São Paulo no cenário é, esportivo do Brasil e do mundo nos deixa muito feliz e nessa linha do planejamento que vocês conhecem nós após renovar com a comissão técnica de forma antecipada antes do clássico contra o Palmeiras na Copa do Brasil, nós também trouxemos reforço. E o, a figura de um zagueiro era um pleito do Rogério, uma carência, uma necessidade, e nós estávamos e trabalhamos muito. Eu acho que é um trabalho coletivo. Eu quero aqui saudar o Carlos Belmonte, na figura do Belmonte, do Rui, eu saúdo o Murici, todos os nossos diretores do Chapecó, que é um trabalho integrado que nos é, possibilitou ter a presença do Ferraz. Aliás, nessa linha, Ferrarese, você que declarou tanto amor ao São Paulo e, e nos deixa muito feliz com isso, eu te passo o, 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 você é sócio torcedor já do São Paulo. Muito obrigado. Uma carteirinha de sócio torcedor na Royal Ferrarese que é realmente um torcedor do São Paulo. E o jogador do São Paulo tem demonstrado nos seus jogos, nos campeonatos, que o São Paulo ganhar ou perder faz parte da competição, mas o São Paulo hoje é um time aguerrido, um time, como a gente falava, cascudo, que representa o torcedor, aliás, ao é torcedor, que nós agradecemos pela presença importante nos Jogos do São Paulo. Temos jogos importantes, mas o que é muito importante o torcedor saber é o empenho da diretoria, da gestão, para planejar, antecipando o planejamento de janelas. Ou seja, nós também estamos preparando um elenco para 23. Então, vocês viram a saída uh, uh, do, do Sara, do Rigoni, do Toró, antes saída de alguns atletas, e as reposições. Né? Viamos com o Galopo, viemos com o Busto e agora com o Ferrarese. Então, eu gostaria, nesse momento de felicidade para a nossa instituição, chamar aqui o diretor institucional Carlos Belmonte e o diretor executivo Rui Costa para que a gente entregue ao Ferrarese a camisa do São Paulo e depois deixá-lo à vontade com todos vocês. Opa. Carro. A mostra aqui de frente de... Na Royal Ferraris, chega ao São Paulo com contrato até o final de junho de 2023, com possibilidade de prorrogação até o final da próxima temporada. Jogador que defende a seleção venezuelana, utilizará a camisa número 44 no São Paulo, será inscrito tanto na Copa Sul-Americana quanto no Campeonato Brasileiro. Presidente Belmonte, Rui, obrigado pela presença. Vamos então dar início à entrevista coletiva. Um novo zagueiro São Paulino, Naruel Ferrarese. Olá, Naruel, tudo bem? Boa, Boa tarde. tarde. É, vou fazer em português, falar despacito. E aí vamos lá. É, bom, acho que é sempre, acho que o torcedor sempre gosta de ouvir uma apresentação do, joga do, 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 do jogador quando ele chega, é, principalmente quando é um jogador que vem de fora, que a gente não consegue acompanhar é, semanalmente as partidas. Então, se você tivesse que se apresentar. É, qual é a característica que você acha que é mais marcante, o que, que você vai trazer é, de melhor é, qualidade defensiva para o São Paulo, e de que maneira você gosta mais de atuar, o Rogério ontem até falou na entrevista coletiva que, você, que ele prefere você pela direita então, se puder Sim. se apresentar vale. bueno, primeiro que nada boa tarde a toda a gente que está aqui agradecer a, a presidente, a, ao presidente, ao clube em general por Pero bueno, el, el cariño que me han dado hasta el, desde que llegué y, y la oportunidad que, que me están dando de, de jugar en, en este gran club, ¿no? Eh, estoy muy feliz de estar aquí y sepan que, que daré todo para, para seguir llevando al club a lo más alto y ayudar a mis compañeros en, en lo más que pueda. Eh, tu, contestando tu, tu pregunta, eh, sí, bueno. Siempre, siempre he seguido, soy de seguir bastante el fútbol en general y bueno, tanto la liga brasilera, la, la veo mucho por más que, que esté fuera. Eh, y bueno, nada, sé que, que vengo a un club muy, muy grande y, y la responsabilidad que trae. Llegar, eh, puedo, puedo, puedo jugar en línea de cuatro, línea de cinco. De como como faló un Mr. ontem que puedo jugar tanto por derecha por izquierda o mismo de en un medio me siento me siento más cómodo pues, en alguno de los dos lados de fuera porque bueno eh, tengo más salida con bola y y todas esa, esas cosas más puedo jugar en, en cualquier sitio me siento confortable la verdad así que espero que haya contestado tu pregunta Boa tarde, Noruel. Boa tarde. É, chamou a atenção da torcida e de muita gente que acompanha o futebol o fato de você estar pequenininho com a camisa do São Paulo. Queria saber a curiosidade da foto, é, Sim. por que, que você tinha aquela camisa, por que você tirou a foto? E tudo que você é, já sabia do clube, já tinha ouvido falar desde pequeno. Sim, sí, bueno. Eh, lo de la foto foi porque acho que nesse ese tempo o, o club clube Copa Libertadores e Copa do Mundo. No, 2005, eso que fue. Y, y bueno, mi país siempre me compraba, siempre fue a comprarme camisa de club. Y bueno, en ese tiempo me compró la de San Pablo, así salió a jugar a la Rúa con camisa de fútbol. Y, y bueno, eso fue una vez que fue ver un juego de Deportivo Tachi el aquí en mi ciudad. Y me saqué foto con jugadores con la camisa de San Pablo. Así que, que pronto fue por eso. Después, uh, una torcida increíble, los mensajes que recibí por, por las redes. Lo, el cariño que ya cuando uno llega aquí ya empieza a notar no en un estadio ayer que fui a ver un juego increíble increíble en eh, mucho agradecido con ellos por por el cariño que me han dado el día de hoy y sepan que lo se los daré yo también cuando me toque vestir la camisola dentro del campo tanto adentro como fuera buenos Joel. todo bien usted jugó en em algunos países Venezuela Argentina Portugal yo quería saber de usted qué que usted trae de esos países eh, que has aprendido en ese país y e qué que esperan encontrar aquí en no Brasil y e cómo desarrollar o seu fútbol aquí en no Brasil? Bueno, sí, sé que, que el fútbol sudamericano es muy mucho diferente en Europa, ¿no es? Y, y bueno, nada, aquí cuando yo fui a jugar Argentina, que hice mis, mis inferiores allá, aprendí, aprendí muchas cosas, lo que es la garra, lo que es pelear, lo que es disputar cada juego como si fuera el último. Y, y nada después tuve toda tu suerte de, de ir a Europa y, y aprender otras cosas aprender mucho tácticamente oh, el, el orden de, de cada equipo en la verdad que, que bueno estos últimos 3, 4 años que estuve allá aprendí mucho y, y espero ratificarlo aquí cuando me toque jugar poder demostrarlo y, y hacerlo de la mejor manera. gracias todo bien? Bienvenido. Eh, ¿Qué imagen que usted tiene? atual São Paulo. Quando você viu a possibilidade de vir para São Paulo, o que, que você foi procurado do São Paulo? O que, que você achou? O que, que você gostou? O que te fez te motivou a, mais ainda a aceitar esse convite do São Paulo de vestir a camisa? Ok. É, na verdade, que quando São Paulo me contactou não não podia acreditar, não, porque, bueno, já todos sabem a diversidade que que este grande clube que o que representa em um mundo. Y bueno, nada, fui, fui viendo el equipo, cómo estaba, eh, las competiciones, cómo le estaba yendo, qué jugaba. Y bueno, a medida que fueron avanzando las cosas, eh, fui queriendo más venir para acá. Y bueno, gracias a Dios se hizo posible el sueño de estar aquí. ¿no? Nahuel, eh, a gente apurando sobre su situación, a, a veces a gente recibe a Nahuel, un um jugador que tem mercado, tem outras opções para se transferir, mas você acabou escolhendo o São Paulo. Como que você vê essa migração para a Liga Brasileira? É um passo que você dá, talvez um passo atrás em relação à Europa, mas você chega para disputar é, posição de titular num grande clube, num dos maiores do Brasil. Como que você vê essa migração para a Liga Brasileira? Obrigado. Não, acho não um, um retrocesso, todo o contrário. Acho que Es un paso adelante para seguir mi crecimiento personal eh, en un club como estos. Eh, y bueno, seguiré trabajando día a día para, para seguir creciendo mi carrera. Y, y bueno, como todo jugador, eh, uno quiere seguir seguir sumando y seguir en un más alto nivel. Y creo que este es el paso correcto para eso. Eh, un club que juega torneos internacionales y, y está siempre peleando en un brasileiro. Y yo vengo para eso, para, para seguir compitiendo al más alto nivel. A juego. É, você já falou das suas características de jogo, né? Como você gosta de jogar, até o Rogério mesmo já falou, enfim. Como é que foi esse começo de trabalho no São Paulo? Dia a dia, aqui, a adaptação. Você já se sente pronto para jogar? A gente dá uma olhada no passado. É, você chegou à final de Mundial Sub-20 com a Venezuela, uma geração muito boa. Que tem Soteudo, que tinha o Ian Hurtado, que também está jogando futebol. Brasileiro. Você conversou com alguém fora o Bustos, que já tinha acabado de chegar, sobre o futebol brasileiro, Na real Tudo bem? Obrigado. Boa tarde. Tudo bem. É, Sim, bueno, como já todos sabem, há muito tempo que eu não estava em competição, e sempre no porque obviamente não é o mesmo treinar Sulcínio, entrar no grupo e estar em competição, mas. Yo hace un mes más o menos que venía entrenando solo y las últimas dos semanas entrené en Uruguay. Eh, obviamente, cuando llegué aquí empecé a entrenar con un grupo, normalmente uno siente el cansancio y todo, pero, pero bueno, a medida que van pasando los días me siento cada vez mejor y, y sé que pronto voy a estar a disposición para un mister para cuando me tenga en cuenta y, y poder ayudarlo en la manera que sea, sea dentro del campo, sea en los suplentes, sea sea donde me toque estar, sé que, que lo voy a ayudar de la mejor manera posible. Eh, con mis compañeros que están aquí, sí, hablé con él, falé con, otro día hablé con Soteldo por, por WhatsApp, que, que él venía ya para acá, no sabía, y, y bueno, nada. Y también falé con, con Hurtado, está concentrado en, justo está en el hotel donde yo me estoy, estoy ficando ahora, y fuimos, hablamos un rato, que, que bueno, preguntando cosas sobre aquí, sobre la ciudad, que él está aquí perto, y, y bueno, pronto feliz. En, todos me dieron muy buenas... Me disseram muito boas coisas de, de Brasil e, e obviamente, que, que eu sabia que era assim. Na boa tarde. É, você vai jogar no São Paulo ao lado de uma lenda do clube, que é o Miranda, um zagueiro de seleção brasileira, de Copa do Mundo e de muito, uma carreira muito vitoriosa no futebol europeu. Quero saber se você já teve um contato neste início com o Miranda e como, foi, como foram os primeiros treinamentos com o Miranda e saber se ele é um dos zagueiros que você mais admira, né? Sí, sí, bueno, eh, obviamente orgulloso de compartir balneario con, como tú dices, esas leyendas, le como dices aquí, leyendas, esos ídolos. Eh, yo desde pequeño, bueno, se seguía siempre el fútbol internacional y, y cuando él lo veía triunfar en Atlético de Madrid y todo eso, increíble. Eh, no solo él, Rafiña, Eder, eh, jugadores como entonces, de ese nivel mundial. Hoy estoy compartiendo bañero con ellos y bueno, tocará eh, aprender de todo del de día a día para, para bueno suma, sumarlo a, a lo personal y, y que, que dé su fruto. Tengo que aprovechar todo el tiempo que pueda estar con ellos, porque la verdad que, que es un honor poder estar aquí y compartir cada momento que, que pueda estar con ellos. Na rua tudo bem, boa tarde. Boa tarde. É, a gente viu, o São Paulo divulgou uma foto sua ontem, acompanhando o time no Morumbi. Você então acompanhou a partida ali de pertinho. Eu queria que você falasse as suas primeiras impressões do futebol que o atual São Paulo joga e também as primeiras ali do trabalho do Rogério, né? Apesar de não ter tido tanto contato tantos dias, você já participou do vestiário aqui de treino, enfim. Obrigada. Sim. Tuve la suerte de poder ir ante el estadio y, y ver un juego, ver, ver la gente, la torcida. Eh, me pareció increíble. Ainda hizo un día muy, muy hermoso en general para, para, para ver fútbol. Y, y bueno, justo hablando hoy, se dio, se dio un partido perfecto. En, equipa llegó increíble y, y se dio un resultado que, que la verdad bien merecido para Equipa. Eh, como te digo, la, la gente increíble. Más o menos habían 30.000, 33.000 personas antes en el estadio y, y bueno, me dijeron que, que más bien era poca, que van 40.000, 50.000 personas o hasta más. Eh, así que bueno, ansioso de, de poder disfrutarlo y de vivir esos momentos. Después su trabajo con, con un Mister, con, con la gente, muy, muy buenos trabajos, eh, me he sentido cómodo. Como tú dices, no he tenido mucho tiempo de trabajar en un grupo, eh, llega hace poco. Mas sei é que, que son, é um grupo incrível e o trabalho que fazem que os profs também não são. Por isso também o time está muito bem em todos os sentidos. Você falou agora há pouco do Soteldo. Domingo tem um clássico, Santos e São Paulo. Não sei se você já vai estar à disposição, mas como seria de repente estrear e ter que enfrentar o Soteldo logo de cara, teu companheiro? E queria saber também uma curiosidade. Você lembra da passagem do... Rondón aquí venezolano en 2004, ¿se lembra de él en São Paulo, vistiendo la camisa de São Paulo, todo más? Sí, eh, sí, bueno, eh, partido difícil contra un equipo difícil, eh, obviamente todos saben lo que significa Soteldo aquí en fútbol brasilero y, y, bueno, cómo como representa a Santos si si me toca la oportunidad. La, la aprovecharé y la haré de la mejor manera. Si no, estaré tranquilo y le daré indicaciones a mis compañeros para, para que sepan más o menos cómo, que ya también lo den conocer cómo juega Soteldo. Y, y bueno, nada, estaré preparado y me entrenaré para, para poder estar lo más rápido disponible para para, para para un técnico. Después, con lo de Rondón, claro que me acuerdo, él, él vistió la camisa de. De minha cidade, e bueno, sempre estado pendiente também. É amigo de papá, e obviamente que me acordo. Sua passagem por aqui em São Paulo nesses anos. É, na rua, aqui uma, uma, só uma, uma outra dúvida: você você sabe que aqui no Brasil, é, pela regra do jogo, só cinco estrangeiros podem ser relacionados para a partida, e o São Paulo tem sete nesse momento. O Arboleda tá fora, mas é um jogador que, quando voltar, ele, é um, ele é um titular, né? Um, um pilar da defesa. Então, para você, como é que vai ser essa disputa diária, né, por estar nas partidas, já que por uma questão de, regula né, de regulamento e o fato de você ser estrangeiro, ao contrário dos brasileiros, é, o Rogério vai ter que fazer escolhas. Como é que é para você isso? É, como em todo lado, em é, uma competição sana, diariamente, é, serão seis, sete, dez, a estar lo que melhor estén, A decisão la de tomar el Mister. Y, y como te dije recién, van a estar los que mejor estén y si toca estar afuera, vamos a tocar estar afuera y esperar el momento. Uno viene aquí a apoyar al equipo en la posición que toques. Si toca estar fuera, toca estar fuera. Si toca estar dentro, dar lo mejor posible para para ayudar al equipo y al club como tal. Naoel, eh, o Rogério, ontem, se referindo a, a você, usou a seguinte frase. É um zagueiro com um estilo que eu gosto muito. Eh, e o Sene a gente percebe nas coletivas o tanto que ele gosta de zagueiros construtores. Ele, ele elogiou o Léo o tempo todo por começar as jogadas. Eh, queria saber o quão importante você considera que é para um zagueiro ter bom passe, começar as jogadas, e o quanto que isso faz parte eh, do seu jogo, do seu estilo de, de atuar. Sim, o zagueiro, o primeiro trabalho é defender. Assim que. Eso no se negocia, yo que primero estar concentrado al 100% y sacar baliza cero. Después, con bola, que sea es el trabajo que, que pide un mister, en saber cuándo hay que jugar cuándo no hay que jugar cuándo hay que arriesgar, cuándo no hay que arriesgar. A medida que, que uno va jugando aquí, también se va adaptando al fútbol de aquí, va viendo cómo son los jogos y estar concentrado al 100%, hacer las cosas bien y sumar para el equipo. Nahuel. No, well. Como que é chegar ao São Paulo numa reta final de temporada, né, numa reta decisiva, o São Paulo numa semifinal de Copa Sul-Americana, brigando para ir para a semifinal da Copa do Brasil também, é, rodadas decisivas no Campeonato Brasileiro, como, como que é para o jogador chegar num momento tão importante da temporada é, e ainda também precisando se recondicionar fisicamente, você citou que faz um, um, um tempo que você não disputa um jogo oficial, como que é isso para o jogador? Sí, eh, es difícil, pero también es lindo porque, bueno, van a disputarse, vamos a disputar semifinal de, de la Copa Sudamericana. Quinta feira se va a jugar un partido muy importante contra América Minero por Copa de Brasil. Después en el Brasil hay que, hay que seguir peleando para estar lo más arriba posible y que está preparado, nada más. Tenerse fuerte, estar preparado, unido como grupo para, para bueno, llegar lo más lejos en todas las competiciones. poder sair campeão, que isso é o que queremos todos, e, e bom, bueno, trabalhar para isso e aportar sua grana de arena desde o ponto onde uno Na você explicou, né, que estava treinando no Uruguai nas últimas semanas, depois de mais ou menos um mês trabalhando sozinho. Quero saber se fisicamente você já está pronto e estaria à disposição para domingo, para no fim de semana estrear pelo São Paulo no Clássico contra o Santos. Sim, sí, ainda esta semana avaliaremos algumas coisas, seguirei treinando com o grupo, como vengo fazendo, eh... Hablaré con, con un cuerpo técnico cómo me siento, si me siento bien voy a decir que me siento bien, si no me siento al 100 no lo, lo voy a decir también porque aquí se juega, se juega por el grupo, eh, hay que ganar y, y no voy a poner en riesgo a, al, al equipo por decir que estoy bien y no lo estoy, eh, si lo estoy lo diré, si, estoy, si todavía no me siento preparado también lo diré y esperaré para cuando esté al 100 y, y nada, sumar donde me toque. Cerramos então a apresentação de Naruel Ferrarese. Seja bem-vindo ao São Paulo. Obrigado a todos que nos acompanham de forma presencial. E também. Boa tarde a todos. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Está aí a apresentação de Naruel Ferrarese. Muito legal, muito legal. É... Volto a dizer: né, a gente tem aí a sorte né, de conseguir trazer alguns jogadores e nitidamente eles demonstrar uma cultura, né? Um pouco acima do que a gente está habituado, especialmente dos brasileiros, né? Apesar, obviamente, o futebol brasileiro tem a sua qualidade, mas é legal ver que um jogador de 23 anos, né, tem aí um certo conhecimento, conhece o São Paulo, né? É, e falou muito bem aí sobre as suas questões de chegada, disputa com outros estrangeiros, o São Paulo hoje tem sete estrangeiros, é, podendo só relacionar cinco para jogo. Pode ter até né, 15 estrangeiros, mas só pode relacionar cinco para cada jogo. Tá? É, e é nítido que ele conhece, né, é, de futebol conhece o do São Paulo, você percebe que nesses dias, poucos que ele ficou aqui, ele já está com facilidade de entender o português e de falar algumas coisas em português, né? É... E tem humildade, né? É realmente, como está dizendo o Flávio Campos aqui, aparentemente de uma humildade grandiosa e. e... <laughs> o Raiders. <laughs> Aí é mancada, Raiders. Mais que louco que o Igor Gomes ai muita mancada. É, o presidente falou né, que ele ligou dizendo que queria jogar no São Paulo, uh, e, e isso realmente faz a diferença mesmo, faz muita diferença. né e, Então seja muito bem-vindo, Na Ruel Ferrarese Espero realmente que o Rogério saiba utilizá-lo, né? E acredito que. Pode realmente ser bastante útil para o São Paulo nesse período. O contrato dele vai até o meio, até 30 de junho. Tá. Uh, não, não no contrato, no, no, eu não tenho essa informação se tem prioridade de compra. O São Paulo, ou se tem, é, não sei como é que ficou. Isso não lembro dessa informação. Acho que não. Ele só realmente está emprestado. Se o São Paulo quiser ficar com ele indefinitivo eu não sei o que o São Paulo vai ter que fazer, mas enfim, é, eu, eu gostei muito da apresentação, gostei muito da fala, gostei muito é, da forma como ele, ele se colocou, né? E a única coisa que eu não gostei não é do jogador e sim do nosso presidente dizer que estava antecipando o planejamento para o Rogério. <laughs> para o ano que vem. Júlio Casares o senhor é, o senhor devia fazer stand-up, mano. Puta, o senhor é muito engraçado. Com certeza para alguém o senhor é muito engraçado. Mas pro torcedor e para o Rogério Ceni certamente não teve menor graça essa sua colocação. Antecipando o planejamento, o senhor está apresentando um jogador, um zagueiro que o técnico está pedindo desde o começo do ano, especialmente desde a lesão do, do Arboleda. Como assim o senhor está antecipando? O que o senhor está antecipando, criatura? O cara vai ficar até o meio do ano. É, é, é brincadeira isso, sabe? É brincadeira. É brincadeira. Meu pai do céu. Agora, uh, o tava vendo outra coisa também na ficha do Naruel. Ele tem dupla cidadania, tá? Nascido na Venezuela, ele também. Uh, tem é, cidadania italiana, tá? Então, é isso. O... É o Flávio dizendo aqui, e foi patético, e o mais triste é que o Rogério não pode falar nada. Poder é, pode. pode. Numa, numa coletiva, o Rogério, de repente, solta uma dessa, né? E sim, pode prolongar até o final do ano por uma questão de, camp de campeonato. Até para o Grupo City é importante. Né, se o São Paulo avança, se o São Paulo vai para Libertadores o São Paulo vai avançando, é óbvio que é interessante para o grupo City, dono do passe do jogador, que ele fique até o final do campeonato até a final, é, no caso da Libertadores, né, que é um dos focos do São Paulo, óbvio. Mas o cara falar que está antecipando planejamento, entregando um zagueiro no mês, na no, no metade do mês 8 do ano. Pelo amor de Deus. Isso é, é muito cara de pau, né? É muito cara de pau. Muito cara de pau. Olha, o, o, a negociação, ok, bacana, fez tudo certinho, né? Ou como diria meu pai, não fez mais que obrigação. Não fez mais que obrigação. Tamanho do São Paulo, tamanho da nossa história. Não fez mais que obrigação. Agora, falar que está antecipando, entregando o zagueiro no, em agosto. A gente ficou aí improvisando o zagueiro, Júlio Casares. Você tá maluco? Pelo amor de Deus. Que dó do Rogério, viu? Por isso que o Rogério às vezes vai a coletiva, parece que tá com espinho na garganta, velho. Atravessado querendo falar umas coisas. Vou te falar para vocês o um negócio, viu? Putz! Antecipando a negociação, planejamento. Jesus do céu! É isso, gente. tá aí a apresentação do mais novo zagueiro tricolor, Nahuel Ferrarese, venezuelano, 23 anos, empréstimo até 30 de junho do ano que vem, tá? Com possibilidade, sim, de extensão até o final do ano ou até o final da competição que São Paulo esteja avançando, no caso, o foco, sem dúvida nenhuma, a Libertadores. A gente precisa primeiro classificar para a Libertadores, né? Seja sendo campeão na Copa do Brasil Sul-Americana, é, ou seja... Dentro das classificações aí, até o sexto lugar no Campeonato Brasileiro, que está difícil, está mais difícil, óbvio. Mas é, é o que a gente conta, pelo menos, com o título da Sul-Americana. Se Deus quiser, é, vai acontecer e a gente vai estar junto nessa. Tá bom? Obrigado a todos. Lembre-se, participa com a gente aí na nossa campanha Missão Goiânia. Faz o Pix aí no um Repito, um É o nosso... É, Chave Pix para você colaborar com a gente para a nossa viagem até Goiânia para cobrir o jogo do São Paulo, dia 1 do mês que vem, né? Daqui 15 dias, basicamente, é, nós estaremos em setembro, dia 1 lá para fazer o jogo da volta. Aliás, o, o primeiro jogo, desculpa, primeiro jogo, tá bom? Então aí, quinta-feira a gente vai saber como ficaremos para a Copa do Brasil, se Deus quiser. A gente também vai avançar nessa. Tá bom, gente? Muito obrigado a todos. Todo mundo que está aqui, valeu. Marcelo Riders, o Rui Freitas. Uh, é bem isso mesmo, viu, Rui? Ele acha. É, deixa ele achar. O Zeca Feliciano também, valeu. Quando chega atrasado... Quando, chega, quando se chega atrasado para o almoço, o pessoal diz que chegou adiantado para o jantar. É o que diz o casal. Exatamente. Boa, excelente. Excelente, isso mesmo, Paulo Left Right. É isso, meu. Ai, ai, ai. Ele está antecipando o planejamento, só que na cabeça dele, o planejamento é então. E o que o Rogério passou até agora, dane-se, né? Tipo, deixa pra lá, né, Rogério? Pelo amor de Deus. Valeu, gente. Muito obrigado. Fiquem bem. Juízo, até daqui a pouco, 15 horas. Aliás, 17 horas tem Ricardo Leite aqui na telinha da Digital Sports, pelas ondas dos nossos aplicativos. Tem o detalhe e às 20 horas tem TPM tricolor com a nossa Gisele Vince. Eita, que vai ser bom demais. Valeu. Ah, abraço para os mané. Beijo para nós. Mané. Tchau, tchau. Esta é a Rádio Digital Esportes. Transmitindo para todo o planeta. Nem AM, nem FM. Somos Digital. Informações e transmissões ao vivo. Todos os esportes, todos os dias. Digital Esportes. O canal de todos os esportes.